O batismo de Jeová Jiré. O que é Jeová Jiré? Quem é? É uma das maneiras do Senhor se manifestar. Jeová quer dizer Deus. Jiré quer dizer provisão. Você só entende a palavra provisão quando você divide. Pró, visão. Pró é o quê? Pró rim, para rim. Pró cardíaco, para o coração. Pró significa para alguma coisa. Visão é o quê? Um projeto, um sonho. Então, provisão é o quê? Deus te dá dinheiro e recurso para uma visão. Quem entendeu diz amém. Você tem que explicar à igreja o que é provisão. Não vai achar que é ganhar dinheiro só. Não, não. É Deus dar recurso para que uma visão se torne realidade. Deus vai trazer recurso para a sua visão se tornar realidade. Pastor, você recebe isso aí? Provisão. Nós estamos na corrente Jeová Jiré. Na cruzada Jeová Jiré, 3 dias, onde o Deus da provisão vai se manifestar. Ele vai criar recurso, ele vai criar situações para que a visão se cumpra. Para que você que tem um sonho, até o dia 31 de dezembro ele vai acontecer. Ele vai trazer recurso, ele vai mover céus e terra, ele vai usar quem ele quiser usar. Mas que 2011 chega, mas 31 de dezembro você não passa sem ver o seu sonho realizado. Eu sei que você não passa. Aí, a segunda ministração é qual? Diga comigo, batismo de Jeová Jiré. Está fraco. A palavra batismo significa o quê? Morte, sepultamento. Do batismo nas águas, alguém morre, alguém ressuscita. Quem é que morre? O velho homem. E quem é que ressuscita? O novo em Cristo Jesus. No batismo de amor, quem é que morre? Morre aquela pessoa cheia de ódio. E quem é que ressuscita? Aquela pessoa cheia de amor. No batismo de Jeová Jiré, quem é que morre? Quem é que ressuscita? São 4 tipos de homens que morrem no batismo de Jeová Jiré. Primeiro, quando eu falo homem, me refiro a mulher também. Primeira pessoa que morre, está lá em Deuteronômio. O homem cauda. Quem é que morre? Quem é o homem cauda? É o colecionador de derrota. É o colecionador de fracasso. O homem cauda está no chão. E o diabo está em cima dele, arrebentando com ele. Mas quando Jeová Jiré entra dentro de uma pessoa e batiza aquela pessoa, ele mata o homem caldo. E na hora ressuscita quem? O homem cabeça. Quem é o cabeça? É o colecionador de vitória. É o colecionador de sucesso. É o colecionador de bênção. Querido, não importa como você entrou aqui nesta manhã. Pode ter entrado alguém aqui se sentindo cauda. Mas não tem problema. Você sai daqui hoje como cabeça no poder do nome de Jesus. Não importa, querido, como você começa. O que importa é como você termina. Quem te viu como cauda vai ter que te ver como cabeça. Você recebe isso aí? Segundo tipo de pessoa que morre no batismo de Jeová Jiré. Fala comigo, figueira estéril. Está lá no Evangelho de São Mateus. Quem é a figueira estéril? A figueira estéril tipifica aquele tipo de pessoa que não produz. O próprio Jesus matou ela. Ele acabou com ela. A figueira estéril representa aquela pessoa que o que vem na mão dela dá errado. Existe o mar morto, que tudo que cai dentro dele morre. Tem pessoas que é assim. Ela é figueira estéril. Mas no batismo de Jeová Jiré, o Senhor mata a figueira estéril. E quem é que ele ressuscita? Diga comigo, ramo frutífero. Quem é o ramo frutífero? Gênesis capítulo 49, 22. Diz o quê? José era um ramo frutífero. Ramo frutífero plantado junto à fonte, cujos seus galhos se estendem sobre os muros. O que é um ramo frutífero? É uma pessoa que está plantada na fonte chamada Espírito Santo, de tal maneira que as raízes dela é regada 24 horas por dia. Você está plantada nessa fonte, querido, e as suas raízes são regadas 24 horas por dia. E diz mais, os seus galhos
se estendem sobre os muros. O que é isso, pastor? Você já viu um pé de manga, que ele está aqui desse lote, desse lado, mas ele está tão carregado de fruto, que ele cai, meu pastor, o galho vai para o lote do vizinho, e quem está do lado, não tem nada a ver com o pé, mas acaba comendo. Você está entendendo o que é o ramo frutífero? Diga para o seu irmão, fica pertinho de mim para você comer da minha bênção também. Fala para ele, fala. Querido, o ramo frutífero é assim, ele é plantado na fonte, ele fala de Deus, ele respira Deus, é 24 horas recebendo revelações do Senhor, e os seus galhos se estendem sobre os muros. Ele é abençoado, mas quem está em volta dele também é abençoado. Eu profetizo que aqui no nosso meio não tem figueira estéril, mas aqui só tem ramo frutífero. Se tem ramo frutífero, bata a palma e dá glória aí, querido. Terceiro, no batismo de Jeová Jiré morre mais um tipo de homem. Que homem é esse? Noé teve 3 filhos: Cão, Sem e Jafé. Vamos falar de 2: o mais novo e o mais velho, Cão e Sem. Cão, ele gostava de falar do pecado do pai, mas Sem e Jafé não. Quando o pai pecou, o pai bebeu, o pai ficou nu, eles foram lá e ó, cobriram o pai. E quando Noé acordou, ele disse: a descendência de Cão vai trabalhar para a descendência de Sem. Sabe o que aconteceu? Diz a Bíblia: Cão mudou-se para a Etiópia e Sem começou a governar Israel. A descendência de Cão foi para a África e a descendência de Sem tornou-se os judeus. E aí, o que aconteceu? Até hoje, pessoas têm a mente de cão, porque elas saem pelo mundo como escrava, com um pedacinho de uma canequinha na mão, dizendo: me dá um emprego para eu ganhar salário mínimo. Isso é descendência de cão. Mas a descendência de Sem, os judeus, eles não chegam em nenhum lugar pedindo para ganhar salário mínimo. Eles chegam para ser cabeça naquele lugar. Eles chegam para negociar. Eu não sei se você está entendendo, mas no batismo de Jeová Jiré, a mentalidade de cão cai por terra, e a mentalidade de Sem começa a florar dentro de nós. Você não nasceu para chegar em nenhum lugar para ser escravo, mas Deus te criou para você entender que você é da descendência de Sem, e você tem poder de chegar naquele lugar e ser cabeça no nome de Jesus. A descendência de Cão chega nos navios, foram nos navios pelo mundo inteiro ser escravo. Uma descendência de Sem está espalhada no mundo inteiro, são os judeus. E onde eles estão prosperando. Quem está entendendo, diz amém. Diga para o seu irmão: chega de ser cão. É hora de ser como Sem. Quarto tipo de homem que morre no batismo de Jeová Jiré. Está lá no livro de Levítico. Isso aqui é muito forte, querido. Isso aqui é para abalar tudo. Diz assim, Levítico 23, 22, no batismo de Jeová Jiré, morre mais um tipo de homem, mais um tipo de pessoa. Como que é? Está aqui, Levítico 23, 22, diz assim a palavra do Senhor: quando cegardes a messe da vossa terra, não rebuscais os cantos do vosso campo, nem colhereis as espigas caídas, pois ela é para o pobre e para o estrangeiro. Eu vou deixá-la, eu sou o Senhor vosso Deus. Olha aqui, diga comigo: fruto caído e fruto do pé. Está fraco, igreja? O Senhor diz que fruto caído é para pobre, para estrangeiro, para quem não tem compromisso com ele. Pastor, o que é fruto caído? É aquele fruto que cai da árvore, fica lá 2, 4 dias, 5 dias, aí está todo podre, todo bichado. O que é fruto do pé? É aquela fruta que você vai lá, ó, pega e come. O que é fruto caído? É o fim de feira. Você chega depois que a feira acabou, compra pela metade do preço tudo. Mas a banana você só pode usar metade. O mamão está todo amassado, marcado de dedo. A maçã só sobrou aquelas que estão podres. Você leva pela metade. O que é fruto caído? É comprar roupa em brechó, roupa de defunto. Brechó só tem roupa de defunto. Aquilo que já morreu, você está... Ei, eu estou profetizando a tua vida nesta manhã. Você não vai comprar fruto caído. Você não vai comer fruto. O que é fruto caído? Eu estou com um carro ali para comprar. Só
está com o motor fundido, mas está bom o carro, tá? Isso é fruto caído. Deus não quer que você coma fruto caído. Você não é pobre nem estrangeiro. Você é filho de Jeová Jiré. Você vai comer fruto do pé. É o melhor dessa terra. Quem recebe diz amém. No batismo de Jeová Jiré, ele mata aquele tipo de homem que só fica pegando o fruto caído, e dá a ele a ousadia de pegar o fruto do pé. Em outras palavras, o melhor dessa terra. O Senhor disse: eu estou decretando uma lei. Quando você for colher aquilo que você plantou na terra, os meus filhos não comerão frutos caídos, nem frutos da beira da cerca, pois isso é para o cauda, isso é para a figueira estéril. Vocês comerão do fruto do pé. O homem cabeça, o ramo frutífero, ele come fruto do pé. Diga para o seu irmão assim, ó: adeus resto de feira. Fala para ele, vai. Queridos, no início todos compram o melhor da feira, mais tarde tudo fica ruim, e as pessoas vão para lá mais tarde comprar o pior. Diga para o seu irmão: chega de brechó, o shopping te espera. Deus está dizendo aqui, querido, que os filhos dele vão comer frutos do pé. Eu pergunto: como será a sua vida a partir de hoje? Você levanta a mão e diz: comendo o fruto do pé. O que você vai dizer? Você ficar de pé não, só vai levantar a mão e bradar, para o inferno ter que entender que aqui você vai ser batizado com o batismo de Jeová Jiré hoje, e a sua igreja também. Igreja viva, como será a sua vida a partir de hoje? Está fraco? Como será a sua vida a partir de hoje? Fica de pé no seu lugar agora. Segure na mão de quem está do seu lado. Eu quero ministrar o batismo de Jeová Jiré. Fecha aqui o corredor também. Fecha os corredores agora. Fecha os corredores, isso. Nós vamos orar para que Deus venha matar o homem cauda e ressuscitar o homem cabeça. Vamos orar para que Deus venha matar a figueira estéril, ressuscitar o ramo frutífero. Vamos orar para que Deus venha matar o homem que tem a mentalidade de cão e venha ressuscitar o homem que tem a mentalidade de sem. Nós vamos orar para que Deus venha matar o homem que gosta de um fruto caído, e que ele venha ressuscitar aquele homem que vem comer o fruto do pé, o melhor dessa terra. Jeová Jiré quer te dar, Jeová Jiré quer fazer isso, mas para que o batismo dele aconteça, quatro pessoas têm que morrer dentro de nós, e quatro pessoas têm que ressuscitar dentro de nós, e é esta manhã que Deus preparou. Feche os olhos e vai dando glória, vai dando glória. Diga: Jeová Jiré, batiza esse meu irmão, Jeová Jiré. Diga: Jeová Jiré, batiza essa minha irmã, Jeová Jiré. Batiza, Jeová Jiré, batiza, Jeová Jiré. Abra a tua boca, igreja, abra a tua boca, vai. Abra a tua boca, eu não estou ouvindo a oração da igreja. Abra a tua boca, abra a tua boca, abra a tua boca. Diga: Jeová Jiré, mata o cauda, mata a figueira estéril, mata o cão, mata o fruto caído, ressuscita o cabeça, ressuscita o ramo frutífero, ressuscita o que vai ter mentalidade sem, ressuscita o que vai comer fruto do pé. Abra a tua boca, meu Deus e meu Pai. Jeová Jiré, batiza a tua igreja agora, Jeová Jiré. Batiza a tua igreja agora, Jeová Jiré. Batiza a tua igreja agora, Jeová Jiré. Chega de ser cauda, é hora de ser cabeça. Chega de ser figueira estéril, é hora de ser ramo frutífero. Chega de ter mentalidade de cão, nós temos a mentalidade sem. Chega de comer fruto caído, nós vamos comer fruto do pé. Levanta as mãos e recebe, levanta as mãos e recebe. Jeová Jiré está aqui, Jeová Jiré está aqui. Ele está batizando, ele está batizando. Recebe aí, agora. Jeová Jiré está te batizando, Jeová Jiré está te batizando, Jeová Jiré está te batizando. Recebe o batismo de Jeová Jiré, recebe o batismo de Jeová Jiré, recebe o batismo de Jeová Jiré, aí, agora.
Vai orando. Recebe o batismo de Jeová Jiré aí agora. Recebe. Chega de ser cauda. É hora de ser cabeça. Chega de ser figueira estéril. É hora de ser ramo frutífero. Meu Deus, agora derrama. Derrama sobre cada vida agora o teu batismo. Uma das coisas que acontece quando o Senhor derrama o teu Espírito é que o lugar aonde estamos reunidos tem que tremer. Agora, Senhor, a segunda coisa é que nós somos cheios. Agora encha este, meu irmão, enche esta, minha irmã, agora da possessão da unção de Jeová Jiré. Agora nesta manhã, Senhor meu Deus, Ele vai andar por cabeça, Ele vai andar por cima, meu Deus, nesta manhã agora, coloca, Senhor, dentro dele, coloca dentro dela, nesta manhã, Senhor, o teu avivar, coloca dentro dele, meu Senhor, coloca dentro dela, meu Senhor, o teu renovar, coloca, Senhor, agora, esta unção de possessão, de conquista, coloca dentro dele agora, essa unção da provisão, Senhor, coloca agora, meu Deus, ó Deus querido, dentro dele, a unção de negociar, Senhor meu Deus, Deus, agora nesta manhã, Ele possa entender, Ele possa receber, Ele possa adquirir. Aleluia. Abra as mãos assim, ó. Diga comigo, chega de ser cauda. É hora de ser cabeça. Chega de ser figueira estéril. É hora de ser um frutífero. Chega de ser cão. É hora de ser como sem. Chega de comer fruto caído. É hora de comer fruto do pé. Quem recebeu o batismo de Jeová Jiré aí, bata palmas e dá glória. Assenta, queridos. Pode assentar. Põe um pouquinho de retorno para mim aqui, querido, por gentileza. Assenta. Quem crê que recebeu o batismo de Jeová Jiré. Quando você recebe o batismo de Jeová Jiré, quem recebeu, diz amém. Porque eu vou passar para outra unção agora. Que só recebe essas outras sete que eu vou ministrar, quem tem o batismo de Jeová Jiré. Quando você recebe o batismo de Jeová Jiré, põe só um pouquinho de retorno aqui para mim, que eu estou um pouco rouco, por gentileza. Quando a gente recebe o batismo de Jeová Jiré, nós temos que entender que existem mais de 8 mil promessas na Bíblia. 5 mil no Velho Testamento e 3 mil no Novo Testamento. Os judeus só creem na metade da Bíblia. E nós que cremos nela todas as vezes não rapamos nada. Está amarrado isso em nome de Jesus. São 8 mil promessas que a partir de hoje, quando você é transformado em cabeça, em ramo frutífero, em sem, sabe que você nasceu para comer fruto do pé. Essas 8 mil promessas, essas 8 mil bênçãos, você não vai correr mais atrás dela. São elas que vão correr atrás de você a partir de hoje. São elas que vão querer te alcançar. E dentre essas 8 mil, eu separei apenas 7 para ministrar sobre a tua vida. Porque a partir de hoje você não corre mais atrás de bênção. Se a bênção quiser ser abençoada, ela vai ter que te pegar. Diga isso para o pastor que está do seu lado. Se a bênção quiser ser abençoada, ela vai ter que te pegar. 7 bênçãos para quem recebe o batismo de Jeová Jiré. Primeira bênção. Diga comigo. O dom de adquirir riquezas. Está fraco, igreja? Riqueza é um dom de Deus. O mesmo Deus que dá o dom da cura, da operação de milagres. O mesmo Deus que dá o dom da fé, Ele também nos dá o dom
de adquirir riquezas. Deuteronômio capítulo 8, verso 17, 18 diz: não diga, pois, no teu coração, que a força dos teus braços te fizer adquirir essas riquezas, mas antes te lembrarás do Senhor teu Deus, porque é Ele que te dá poder nas mãos para adquirires riquezas. Eclesiastes capítulo 5, verso 19 diz: quanto ao homem a quem Deus conferiu riquezas e bens, e lhe deu poder para deles comer e desfrutar do seu trabalho, isto é dom de Deus. O mesmo Deus que dá o dom de operação de milagres, Ele também dá o dom de adquirir riquezas. Mas qual é o problema? Foi implantada a cultura da miséria, dizendo que riqueza era coisa do diabo. E muitos, infelizmente, até hoje, têm coragem de pedir a Deus a cura, porque crê que é de Deus, mas não tem coragem de pedir a Deus dinheiro, porque pensa que isso é do diabo. Muitos, até hoje, têm coragem de fazer uma campanha para que Deus dê a ele uma vitória sentimental, mas não tem coragem de fazer uma campanha para que Deus o prospere. Por quê? Diga, a cultura da miséria. Vamos lá. Lembra, ó. Voto de pobreza. É assim que a nossa nação foi criada. E foi incutido na mente de muitos que Deus, algumas promessas, elas nós podemos reivindicar, mas outras não. Queridos, a Bíblia só serve para mim, para aquilo que eu creio nela. Vou repetir: a Bíblia só funciona na minha vida, nas promessas que eu creio nela. Quem crê na promessa de Deus de liberar dom de adquirir riqueza, levanta a mão e diz amém. Isto é um dom. Abraão recebeu este dom. Quando ele recebeu este dom, ele estava com seu sobrinho Ló. Eles tinham negócios. Mas os funcionários de Ló desentenderam com os funcionários de Abraão. E Abraão chamou Ló e disse: vamos dividir a sociedade. Ou você vai, Ló, para as planícies verdejantes do Jordão, que é a direita, ou você vai para o deserto, que é a esquerda. Aí Ló falou: tio, o senhor que é autoridade, o senhor quem decide para onde nós vamos. Quem está dormindo aí diz amém. Quem está vivo diz aleluia. O senhor é quem decide para onde nós vamos, para onde eu vou. Não, Ló, você pode decidir. Não, tio, o senhor que é autoridade, o senhor que decide. Aí Abraão falou: Ló, deixa eu te explicar, querido. Você pode ir para onde você quiser, sabe por quê? Onde eu chego, Jeová Jiré chega comigo. Para onde eu vou, seja para a direita, seja para a esquerda, não importa. O dom de adquirir riqueza chega comigo. E a Bíblia diz que Ló escolheu ir para a direita, que eram as planícies. Abraão foi para o deserto, mas está escrito que o deserto floresceu. Entenda, quem tem o dom de adquirir riqueza, onde ele chega, ele vence no poder do nome de Jesus. Pastor, não importa a cidade que você está. Eu lembro quando o meu pastor foi me enviar para Valadares, uma pessoa falou: mas lá só tem 280 mil habitantes. Meu pastor falou assim: Flamarion, o homem de Deus, o que faz a diferença não é o lugar onde ele está, mas é o dom de adquirir riqueza que está dentro dele. Ele chega numa cidade pequena, ele rompe. Ele chega numa grande, ele rompe. Porque ele tem o dom de adquirir riqueza. Seja na direita, seja na esquerda, onde você colocar a planta dos seus pés, você vai vencer. Quem recebe isso diz amém. A primeira promessa é essa: o dom de adquirir riquezas. Deus deu para Abraão, de Abraão passou para Isaac, de Isaac para Jacó, de Jacó para José. Agora chegou a sua vez no poder do nome de Jesus. Você vai receber este dom. Da mesma forma que você ora, os enfermos são curados. Você também vai liberar a palavra profética, e esta unção vai acontecer na tua vida, querido. Vai faltar projeto para tanto dinheiro que Deus vai te dar. Você recebe isso aí? Porque ultimamente o que é que acontece? Nós temos muitos projetos, mas às vezes nos falta dinheiro para executá-los. Mas quando o dom de adquirir riqueza te alcança, você vai ter pouco projeto para tanto dinheiro que Deus vai te dar. Se você recebe, levanta a mão e dá um brado de vitória ao Senhor. Primeira promessa que vai correr atrás de você a partir de hoje: o dom de adquirir riqueza. Segunda promessa:
Fala comigo assim: eu vou plantar, colher e desfrutar. De novo, vamos lá: plantar, colher e desfrutar. Eclesiastes 3:13 fala sobre isso. Nós temos que plantar, nós temos que colher, mas nós temos que desfrutar também. O diabo trabalha para você plantar, para você não plantar, mas você é corajoso, você vai lá e planta. Aí ele muda a estratégia, ele começa a trabalhar para você não colher. Só que se você dedicar, você vence e ele colhe. Aí ele fala assim: ah, é, plantou, colheu, mas não vai desfrutar. Aí ele trabalha para você não desfrutar. Eu estou pregando para você e pregando para mim. Eu tomei uma decisão na minha vida. Falo isso para a glória de Deus. Deus me deu uma casa muito abençoada. Campo de futebol, piscina, sauna. Coisa de Jeová Jiré. Mas o diabo não deixava eu desfrutar de nada daquilo. Eu tomei uma decisão nessa corrente desse ano. Eu vou desfrutar com a minha família. Uma vez por semana, eu estou lá desfrutando com eles. Tomando banho de piscina, entrando na sauna, jogando uma bolinha, levo uns pastores. Porque antigamente eu pensava que isso era pecado. Eu pensava, será que eu estou fazendo coisa errada aqui, eu aqui descansando? Eu pensava que isso era errado. Diga para o seu irmão: você vai plantar, vai colher e vai desfrutar. Fala para ele. Quem recebe isso diz aleluia. Está na Bíblia. Amém, irmão. Amém? Diga para o seu irmão: você vai plantar, vai colher e desfrutar. Passou, não entendi. Vai entender, olha para mim, ó. Faz de conta que isso aqui é semente de laranja, ok? Diga comigo: plantei. Aí depois você vai lá e ó, colhe a laranja. Aqui agora é uma laranja, amém? Diga comigo: colhi. Aí depois você vai lá e faz um suco de laranja. Aí aqui é o suco, faz de conta que é um copo de suco de laranja. Fala comigo: desfrutei. Entendeu? Sim ou não? Isso é um dom de Deus: plantar, colher e desfrutar. Plantar, colher e desfrutar. Não adianta Deus te abençoar tanto, mas você não tem tempo para sua família. Não tem tempo para desfrutar daquilo que o Senhor te confiou. Terceira unção. Quem está gostando aí diz amém. Miqueias 5:12 diz assim: eliminarei as feitiçarias das vossas mãos. Irmãos, Miqueias 5:12 fala de quê? Dívida. Dívida não é de Deus. Queridos, já pensou Abraão endividado? Pastor Jair, os cobradores lá, ô Sara, cadê o velho Abraão que está escondendo de mim? Está me devendo. Cadê o velho Abraão? Que eu ligo no celular dele e ele não me atende. Cadê o velho Abraão? Eu já mandei, já protestei, o CPF dele está protestado. Tem condições isso? Não tem. Não tem a mínima possibilidade. Quem tem o dom de adquirir riqueza, ele não anda mais endividado, porque Deus o conduz a dar a volta por cima e pagar as contas até adiantado. Você recebe isso aí? Queridos, a terceira unção de quem está nesta visão profética, que você vai conduzir a sua igreja a entrar, e que você está entrando hoje, nesses 3 dias que você vai pregar na sua igreja, é essa: não vai haver ninguém da sua igreja endividado no ano de 2011, no nome de Jesus. Não vai haver aqui pastores endividados no nome de Jesus, sujando o nome da igreja. Às vezes a gente quer comprar alguma coisa no nome da igreja, quer comprar um celular, não pode, porque nós que puxa o CPF, aquele, o CNPJ, aquele monte de protesto, lá do lado, lá do outro, e às vezes protesto por coisa pequena, não pagou a conta de telefone, não, isso aí eu estou dizendo porque eu sou de uma igreja,
que são 8 mil CNPJs no Brasil, e eu vou comprar um negócio lá em Valadares, eu não consigo comprar. E eu creio que aqui acontece a mesma coisa. Por quê? Pastores que não têm compromisso em sair da dívida. Mas nesta manhã, não vai haver espírito de dívida no nosso meio, no nome de Jesus. E nós tomamos uma decisão lá na nossa igreja. Teve reunião ontem em Belo Horizonte. O superintendente vai ser o responsável. Se ele não cuidar do nome da igreja, as igrejas são subordinadas a ele, se ficar devendo, ele vai perder o cargo de confiança. Porque é a responsabilidade dele. Eu estou lá na minha cidade, eu tenho 32 igrejas. É muito bonito eu ser o superintendente da igreja quadrangular em Governador Valadares. E aí? Eu tenho que trabalhar. Eu tenho que zelar pela igreja. E foi tomar essa decisão ontem, passou Mário de Oliveira, falou que até junho de 2011 não quer mais nenhum protesto na igreja. O superintendente não resolver, vai perder o cargo de confiança. E eu bati palma e falei, está certo? Por quê? Porque dívida não é de Deus. Fala para quem está do seu lado, dívida não é de Deus. Dívida não é de Deus, queridos. Dívida não é de Deus. Deus não quer que a gente fique endividado. Deus não quer que... Ai, irmãos, eu passei uma vergonha um dia. Eu vou ter que falar. Meu Deus. Eu lá em Valadares, tem programa de televisão, né? E aí a gente tem a rádio, todo mundo conhece. E eu estou no centro, vou eu lá numa loja que vende instrumento musical. Aí fui lá, um irmão da igreja, pastor, vamos comprar ali um negócio que está faltando aí. Eu, vamos lá. Aí chego lá, tudo bem? Ô, pastor, eu te vejo na televisão, que bênção. Eu, tudo bem, maravilha. Vim aqui comprar um negocinho. Pega, acho que a igreja tem cadastro aí, pode comprar, escolheu aí, tocou, aí isso mesmo, esse violão, ok. Pastor, sou da Avenida Brasil, é isso mesmo, sou de lá. Até sabia de onde eu era pastor, o endereço. Aí na hora que foi, eu falei, anota aí e manda cobrar lá na igreja a boleta. Tá bom, pastor, vou cadastrar aqui. Irmão, a secretária ficou, ela não quis me contar, mas eu percebi. Quando ela soltou o CNPJ da igreja, ela olhou para mim de rabo de olho. Tipo assim, é esse aí que está lá na televisão? Está lá na televisão, tá com rádio? Pastor, deixa eu falar, ela toda sem graça, porque ela tinha me tratado tão bem. Mas na mente dela, falou assim, isso é um enrolado, é um picareta. Isso é um golpista. Ela falou, pastor, é com muito pesar que eu vou dizer que você não vai poder levar esse instrumento musical aí não. Eu falei, por quê, querida? Não é porque, vem cá para o senhor ver, não está dando na tela do computador, eu vou puxando aqui para o senhor ver, mas é tanto protesto que o senhor tem. Eu falei, não, segura aqui, de tanta vergonha, irmãos, eu fui na igreja, peguei o dinheiro, fui lá e paguei à vista. Diga para o seu irmão, dívida não é de Deus, protesto não é de Deus. Aqui, ó, já pensou Abraão endividado, Abraão indo comprar um negócio para o Isaac? Na hora que ele fala, pega aí uma bicicleta para o Isaac. Na hora que puxar, ô véio Abraão, você está cheio de protesto, seu nome está todo empipinado, está mais sujo que puleiro de galinheiro. Não dá certo. Não dá certo. Deus vai matar o espírito de dívida no meio do povo do Senhor. Você vai poder ter o orgulho de abrir a boca e dizer, eu sou pastor. Pode, eu quero comprar para a igreja isso. Pode puxar, olha o CNPJ, está limpinho. Não tem nada. Quem recebe essa palavra profética diz aleluia. Ele vai eliminar da sua mão a feitiçaria. A igreja fica de pé que eu quero orar nessa terceira unção com vocês. Fica de pé. Miqueias 5:12 disse, eliminarei das vossas mãos a feitiçaria. Um nas duas mãos assim, ó. Eu quero orar para que o Senhor venha eliminar tudo que trava, tudo que amarra, tudo que te conduz, ou pessoas da sua igreja, a ficar endividado. Isso não é de Deus. Amém? Deus não está nisso. Isso não provém de Deus. Deus não quer que isso aconteça na tua vida. Deus não quer que eu fique endividado. Deus não quer que eu fique envergonhado. Não, não. Deus quer me ver com meu nome limpo. Nas duas mãos assim, ó. Quando eu terminar de orar, você vai tentar soltar uma mão da outra. Algumas pessoas podem não conseguir,
mas não tenha nenhum constrangimento, que eu vou aí, põe a mão na sua cabeça e você consegue, ok? Feche os seus olhos agora. Se você não conseguir soltar uma mão da outra quando eu terminar a oração, una assim, querido, ó, una, todos unam as mãos assim. Feche os seus olhos agora de pé no nome de Jesus. Feche os seus olhos agora. Comece a dizer: Pai, eu não aceito dívida na minha vida. Diga: Pai, eu não aceito dívida na minha igreja. Eu não aceito os membros da minha igreja endividados, Senhor. Isso não é de Deus, isso não está na Bíblia. Meu Deus e meu Pai, que essa terceira unção possa invadir a vida da tua igreja agora. Miqueias 5:12 está escrito: eliminarei das vossas mãos o espírito de feitiçaria. Que o Senhor elimine, meu Pai, das nossas mãos, das nossas vidas, o espírito da feitiçaria, da dívida. Ô, meu Pai, chega de carnê atrasado, conta de luz cortada, telefone que só recebe chamada, mas não pode ligar para ninguém. Chega, meu Pai, de protesto. Chega, Senhor, de agiota. Chega, Senhor, de cheque devolvido. Chega, Senhor, chega, Senhor. Todo espírito de dívida que seja quebrado no poder do nome de Jesus, toda amarração que não continue mais nas nossas vidas, a partir desta manhã, meu Pai, eu estou profetizando que está sendo quebrado da nossa vida, está sendo quebrado, meu Pai, da nossa igreja, o espírito da dívida. Nunca mais haverá dívida a partir de hoje. Eu estou profetizando em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Agora, tenta soltar uma mão da outra. Tenta. Você que não conseguir, não tem problema. Só chega assim no meio do corredor. Ou um pastor que está do seu lado, põe a mão aí na... Chega no meio assim, quem não conseguiu. Ou um pastor que está do lado, põe a mão na cabeça e diga: seja livre em nome de Jesus. Amém? Agora toda a igreja levante as duas mãos e fala assim: essas mãos nunca mais vai administrar dívida, mas ela vai administrar é a bênção de Deus. Quem crê, bata palmas e dá glória. Assenta, queridos. Quarta bênção. Quem quer mais bênção, ele diz amém. Quarta bênção daquele que recebe batismo de Jeová Jiré, daquele que está nesta fé sobrenatural. Diga comigo assim: o menor vai dobrar. Está fraco, igreja? Em Gênesis capítulo 26, versículo 1, diz que Isaac só tinha um saco de semente, não tinha nada. Mas no mesmo ano após ele ter plantado, ele tinha 100 vezes mais. O menor do nosso meio, o mais simplesinho, daqui um ano vai ter no mínimo o dobro do que você tem hoje. Aquele que é mais violento vai ter 30 vezes mais. Aquele que é um pouco mais violento vai ter 60 vezes mais. Mas aquele que é fora de série vai ter no mínimo 100 vezes mais. Quem recebe diz amém. Como é que o menor dobra, pastor? É quando ele recebe a unção da multiplicação no patrimônio dele. Pastor, o que é isso? Jesus fez. Eram apenas 5 pães e 2 peixes. Os discípulos disseram: despede a multidão, porque a hora é avançada, eles estão com fome. Mas Jesus, ele pega aqueles 5 pães e 2 peixes, ele levanta para os céus. E quando você lê no hebraico, diz assim a oração de Jesus: espírito da multiplicação, entra nesses pães e nesses peixes. E ó, o espírito da multiplicação entrou e alimentou mais de 20 mil pessoas que ali estavam reunidas. Você crê que esse espírito vai entrar na sua vida, no seu patrimônio a partir de hoje? Porque isso é só para quem crê. É só para quem crê na Bíblia. Uma viúva estava perdendo tudo, pois estava endividada. O profeta falou: o que, que você tem aí, querida? Ela falou: só tem um pouquinho de azeite. Ele falou assim: reúna vasilhas vazias, coloca um pouquinho de azeite em cada vasilha. Ela foi pingando uma gotinha de azeite aqui, uma gotinha de azeite ali, e Jeová Jiré veio, ó,
multiplicando. Querido, de manhã endividada e pronta para perder os filhos. De noite, ela já tinha pago toda a sua dívida e era empresária no ramo de azeite. Eu estou profetizando que o menor vai dobrar, porque o espírito da multiplicação vai entrar no seu patrimônio. Você sabia que um judeu, se ele chega num lugar, ele só tem um sapato, ele faz aquele sapato multiplicar, porque aquele sapato, ele sabe, pode virar uma sapataria. Você sabia que um judeu, ele chega numa cidade, ele só tem um óculos, mas ele sabe que aquele óculos pode virar uma ótica. Por quê? Porque ele crê na palavra de Deus. Eu estou profetizando, você pode ter um pouquinho de azeite, mas isso vai multiplicar. Você pode ter 5 pães e 2 peixes, mas isso vai multiplicar. Em um ano você vai ver, o menor vai dobrar. Quem crê diz amém. Segunda coisa para que o menor venha dobrar, diga comigo, eu tenho que negociar. Jesus chama 3 homens, dá para um 5 mil, vamos colocar em reais para ficar melhor, 5 mil reais, para outro ele dá 2 mil reais, para um ele deu 1 mil reais, e falou, daqui um ano vocês voltam, está na Bíblia desse jeito, daqui um ano vocês voltam. Aí voltaram os 3, os 5 mil disse, o que tinha 5 mil disse, Jesus, eu negociei, e dobrei, hoje eu tenho 10 mil, o que tinha 2 mil, Jesus falou, e aí como é que foi, ele disse, eu negociei, e hoje tenho 4 mil, e o que tinha 1 mil, Jesus disse, e aí como é que foi? Ah, Jesus, eu tive medo, eu não negociei, eu enterrei o talento. Aí Jesus disse, sabe o que para ele? Até o pouco que você tem, eu vou tirar de você, vou passar para aquele que multiplicou, que tem, que dobrou. Diga para o seu irmão, se não negociar, perde até o que tem. Fala para ele. Não, eu acho que ele não está acreditando. Fala para ele de novo, vamos lá. Queridos, tem que negociar. Está na Bíblia, Jesus quem disse. Todo dia tem que fazer um negocinho. É comprando e vendendo, é comprando. Ensina isso para a igreja, pelo amor de Deus. Não deixe a sua igreja viver com aquele salário de 1 mil reais, de 2 mil reais, de 500 reais. Ele tem que negociar, ele tem que negociar, ele tem que negociar. O irmão da minha igreja me viu pregando sobre isso. O que é que ele fez? Ele não tinha dinheiro, mas ele tinha um som do negociador dentro dele. Ele viu um lote bacana vendendo e falou, isso aqui dá para construir alguns prédios. Mas ele não tinha dinheiro nem para fazer a planta. Ele foi no dono do terreno e falou assim, ei, me vende esse terreno. Aí ele falou o valor, ele falou, mas eu vou te pagar com a cobertura do prédio que eu vou fazer aqui. Fechado? Fechado, assinou o contrato. Aí foi num engenheiro e falou, aqui eu estou precisando construir ali, está aqui o terreno, já tô, que lugar bacana. É, mas eu estou sem dinheiro para construir, mas tem um terreno. Vamos fazer o seguinte, nós vamos construir, o senhor vai construir tudo e eu vou dar para o senhor 2 apartamentos, porque esses 2 apartamentos vai ficar no valor da construção. Fechado? Fechado. Ele construiu 8 apartamentos sem ter 1 real. Pagou com 3, vendeu 5 e ganhou dinheiro. Diga para o sermão, tem que negociar. Fala para ele, tem que negociar, tem que negociar. Quem está entendendo diz amém. O segredo é negociar, querido. Jesus disse. Já viu que tem gente que entra ano e sai ano, a vida dele não muda? Quem conhece alguém assim? Era esse que não negociou. Quem não negocia, entra ano, sai ano e a vida dele não muda. Mas o espírito do negociador vai entrar dentro de você nesta manhã. E o menor, o mais simples, vai dobrar o que tem no nome de Jesus em 1 ano. Quem é violento vai ter 30 vezes mais. Quem é mais violento vai ter 60. Mas o fora de série vai ter 100 por 1. Você recebe isso aí, querido? Diga para quem está do seu lado. Vamos fazer um negocinho? Fala para ele. Vamos fazer um negocinho, irmão? Amém? Esta unção, o menor vai dobrar. Qual que é a quarta unção? Está fraco, irmãos. Qual que é a quarta unção? O menor vai dobrar. Qual que é a quarta unção? O menor vai dobrar. Isso é bíblico. Quem quer mais unção aí? Quinta. Diz assim a palavra do bom mestre. Recapitulando. Primeira unção. O dom de adquirir riqueza. Segunda unção. Plantar, colher e desfrutar. Terceira unção.
libertação das dívidas. Quarta unção, o menor vai dobrar. Quinta unção, levanta a mão direita e fala assim comigo, bem forte. Diga assim: a riqueza do ímpio é minha. Está fraco, igreja? O que é que diz em Provérbios capítulo 13, versículo 22? O ímpio vai trabalhar, vai amontoar riqueza e vai entregar nas mãos do justo. Queridos, pastor Flamor, eu não entendi. Vou te explicar melhor. Se você não tomar a riqueza do ímpio, o diabo toma através das drogas, através da bebida, através das noitadas. O próprio Jesus passou por isso. O fazendeiro ímpio, dono dos porcos, o diabo foi lá e falou assim: Jesus, dá para mim esse patrimônio dele. Jesus falou: pode levar. Diga para o seu vizinho: se você não tomar, o diabo toma. Fala para ele. É forte ou não é? Queridos, entenda isso. José chegou na casa de Potifar como escravo, mas ele ficou rico. Por quê? Porque Deus disse: eu vou transferir a riqueza de uma nação e vou colocar na sua mão. Eu não estou falando que Deus vai te dar um carro, uma casa, um sítio, uma fazenda. Não, não, não. Eu estou dizendo que quando você crê e recebe esta unção, você chega numa cidade, você chega numa região, você chega num estado, como José chegou no Egito. E sabe o que aconteceu? 7 anos de vacas gordas, 7 anos de vacas magras. Nas vacas gordas José guardou alimento, nas vacas magras o Egito não tinha mais o que comer. Foram comprar na mão de quem? José. Deram dinheiro, acabou o dinheiro, foi dando gado, acabou o gado, foi dando as terras, acabou o gado, não tinha mais como pagar José a comida. Eles falaram: seremos seus escravos, José, e você nos dá comida. Eu estou profetizando, Deus não vai te dar, não é um carro, não, é, não nada disso. Deus vai transferir a riqueza de nações e vai entregar na sua mão. Quem recebe aí, dá um brado de vitória ao Senhor. Eu estou pregando, é Bíblia para você, querido. Deus, ele tem poder de fazer isso, mas nós temos que crer e entender que a riqueza do ímpio é nossa. Sexta unção, diga comigo: chega do pior, é hora do melhor. Isaías 1,19: se quiseres e me ouvires, comereis o melhor dessa terra. Amados, chega de dentadura colada com durepox, chega de cama escorada de tijolos. Amados, chega, queridos, daquele... Irmãos, eu parava no posto de gasolina e falava: põe R$5 para mim. Para, chega de colocar R$5 de gasolina. Amados, chega, chega. Sabe aquela geladeira que dá de noite, o motor pega, pá, parece que a casa vai cair, porque aquele motor velho. Jeová Jiré tem uma geladeirinha que ela até toda de inox para colocar na sua cozinha. Você nem vai precisar abrir a porta dela para pegar água. Na porta você já pega água. Você está entendendo? Chega de carro velho e fundindo o motor. Chega do pior. Chega de colocar a igreja no pior lugar do bairro. Jeová Jiré está dizendo que o melhor dessa terra ele vai confiar na mão dos filhos dele, na mão dos profetas dele. E você é profeta de Deus. Não aceite o pior. Queira o melhor, é promessa de Jeová Jiré. Sabe aquele fogão de 4 bocas, que só uma boca que funciona, e de vez em quando tem que pegar o fio, a vassoura de piaçavo, e enfiando, tudo isso você vai ministrar na sua igreja, enfiando assim ó, na boca para ver se libera. Você vai passar a mão naquele projeto de fogão e vai dizer: você não merece ficar mais na minha casa, foi muito bom enquanto durou, porque Jeová Jiré vai mandar outro. Sabe aquela cômoda, irmão? Ah, eu tinha uma cômoda. Eu falo tudo isso é porque eu já passei por isso. Eu tinha uma cômoda que sangue de Jesus tem poder. A primeira gaveta não tinha os 2 puxadores. O que que eu tinha que fazer? Eu tinha que abrir a segunda gaveta, enfiar a mão por baixo da primeira e puxar. Quase que a minha mão engarranchava. Sangue de Jesus tem poder. Chega de cômoda, chega de guarda-roupa, querido, que não tem mais puxador. Eu estou dizendo que o melhor dessa terra foi feito para os filhos de Deus. Você é filho de Deus, você é filho de Jeová Jiré. Nós temos que entender e aplicar. Amém? Sétima e última unção,
que vai correr atrás de você a partir de hoje. Diga comigo: eu nasci para dominar. Você tem que entender isso. Eu lembro que quando eu cheguei na cidade que eu pastoreio, eu fui de cara para a televisão. A igreja arrecadava uma média de uns 3.500 reais por mês, 4 mil. E o programa que eu tinha acertado na televisão era de 4 mil, era toda a arrecadação. Eu reuni com a diretoria da igreja e falei: vamos fazer o programa. Pastor, só está doido. E a conta de água, a conta de luz, etc, etc. Eu falei: Deus vai prover. Aí eu lembro que teve um da diretoria que falou assim: eu não concordo. Eu já estava lascado mesmo. Eu falei: você não concorda não? Então some da minha reta, porque eu quero ver quem concorda. Fui, agi errado, mas eu queria vencer naquela cidade. Eu não aguentava mais, não aguentava mais. Não ia, gente, não ia. Eu fazia de tudo, via tanta gente no pecado rompendo e eu na santidade não rompia. Falei: eu tenho que fazer alguma coisa, tem que dar um de doido aqui. Aí dei um de doido, entrei, e eu fui para a televisão no primeiro dia, achando que era alguém, né? Eu falei assim: Deus vai confiar vidas dessa cidade para eu pastorear. Todo feliz, né? Foi um pastor, tinha uma tenda, uma igreja bonita. Foi lá, bateu na porta da igreja, eu estava lá. Ô, pastor, tudo bem? O senhor é novato aqui, né? Eu falei: sou. Aí ele falou: estou vendo o senhor está animado, né? Eu falei: estou, eu estou animado, já tem um ano e meio que eu estou aqui, estou animado, eu vim fazer um trabalho. É, querido, mas aqui é terra que mata profeta. E o quê? É, aqui é terra que mata profeta, essa cidade é muito complicada. Inclusive, eu estou fazendo uns encontros com Deus. Você podia fazer esses encontros comigo, leva o seu povo lá para os meus encontros. Pensei mais edificado. Eu virei para ele e falei: querido, primeiro que eu não vou colocar meus passarinhos dentro da sua gaiola. E segundo que se essa terra é terra que mata profeta, eu estou chegando aqui para mudar essa história. Porque tudo que eu ver nessa terra eu vou dominar, eu vou ser como Abraão. Eu vou dominar, eu nasci para dominar, eu nasci para dominar. Eu falei: sabe, Duma, vai embora. Você está roubando a minha fé. Eu não vou ficar te ouvindo não. Eu não vou ficar dando ouvido para você não. Você é mente pequena. O diabo te enviou aqui para roubar a minha fé. Eu estou numa fé doida. Eu estou doido para ganhar almas nessa cidade. Sai daqui correndo. E não fala nada não. Vai embora. Você não vai roubar a minha fé não. Você não vai matar a minha fé não. Passaram-se 8 anos que eu estou na cidade. Depois que ele falou, 6 anos e meio. Sabe quem saiu da cidade? Foi ele. Ele que morreu lá. Foi para outra. E eu estou lá. A igreja que antes arrecadava 3.500, 4 mil, arrecadou domingo 318 mil reais para a glória de Deus. Que tinha 65 crentes, hoje na nossa sede, foram 3.800 ceias que eu servi no último domingo. Sabe por quê? Porque eu aprendi isso aqui, ó. A oitava unção. Onde você chega para dominar. Diga para o seu irmão: você nasceu para dominar. Não, não, diga para ele: você nasceu para dominar. Diga para ele: aquela cidade é sua. Aquela cidade é sua. Quantos recebem essa palavra? Eu estou profetizando: aquela cidade é sua. Toma muito cuidado com os profetas da desmotivação. Toma muito cuidado com quem não dá certo e quer fazer com que você não dê também. Se lá naquela cidade é terra que mata profeta, era, porque você chegou ali para mudar aquela situação. Se aquela cidade nenhuma igreja crescia, era, porque você chegou para mudar a situação. Se naquela cidade só tinha crente ruim, era, porque a partir da sua chegada ele vai ter crente bom. Se naquela cidade ninguém prosperava, era, porque a partir da tua chegada vai prosperar. Você está ali como um profeta para mudar a história daquela cidade. Quem recebe diz amém. Diga para o seu irmão: não viva a sua realidade. Fala para ele, fala isso. Não, diga de novo para ele isso, vamos lá. Não viva a sua realidade. Uma das maiores tragédias na vida de um pastor é quando ele diz: é, mas a minha realidade é outra.
Isso mata o pastor e a igreja. Pastor Flamarion, a minha realidade é outra. Diga para o seu irmão, não viva a sua realidade. A minha realidade era uma igreja que arrecadava R$3.500 por mês. Essa era a minha realidade. Como é que eu ia entrar num programa de televisão pagando R$4.000? Diga para o seu irmão, não viva a sua realidade. O homem que vive a realidade dele, ele não vence na cidade onde ele está, ele não domina. Você tem que viver a realidade do Senhor. Não estou dizendo que você vai fazer loucura. Eu fiz isso porque foi debaixo da direção de Deus. Mas não viva a sua realidade. Eu peguei um pastor da minha região, passei a visão para ele, passei para mais de 20 pastores. Depois veio o relatório. Reuni um por um. E aí, como é que foi? E aí, como é que foi? E aí, como é que foi? Ah, pastor, mas lá a minha realidade, o senhor sabe, né? Eu não fiz igual o senhor orientou, não, porque lá o pessoal é muito pobre. Eu falei, pobre é você, seu pobre de espírito. O diabo está te usando naquela igreja para você não abençoar o povo. Eu vou te mostrar que o problema é você. Chamei um e falei, vai lá e faz uma cruzada mesmo que vem na igreja dele. Foi. O que o homem fazia em um mês, esse outro que foi lá, ele fez 4 vezes mais em 3 dias. Aí eu chamei ele e falei, e aí? O povo lá é pobre? Não, pastor, eu que estava destruindo a igreja. Mas agora minha mente abriu. Diga para o seu pastor aí, não viva a sua realidade. Você está ali para contrariar a realidade. Quem entendeu, bata palmas e dá glória. Eu termino lendo Salmos. Abra comigo, capítulo 8. Salmos, capítulo 8. Ainda sobre a unção de dominar. Talvez tenha alguém no nosso meio dizendo assim, pastor, mas isso tudo é muito bonito. Mas a minha realidade na minha cidade, ô pastor, ela é tão ruim, pastor, é uma miséria. É dura, é complicado, eu não tenho dinheiro para nada, pastor. É muito difícil, pastor. Deus te trouxe aqui para você ouvir isso. Salmo 8:4 diz assim, que é o homem que dele te lembres, e o filho do homem que o visites. Verso 5. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus, e de glória e de honra o coroaste. Olha aqui. Quem é o Flamarion para que se deu, para que Deus se lembre dele? Já pensou se eu fizesse falando isso? Quem sou eu para que Deus me visite? Ah, pastor, quem me dera, batismo de Jeová Jiré, morte do homem caldo, ressurreição do homem cabeça, morte da figueira estéreo, ressurreição do ramo frutífero, morte do cão, ressurreição do cem, morte de quem come fruto caído, comer fruto do pé, quem me dera, isso não é para a minha realidade. Quem me dera, pastor, eu viver essas promessas, essas 7 promessas, o dom de adquirir riquezas, plantar, colher e desfrutar, me libertar das dívidas, o menor vai dobrar. A riqueza do ímpio é minha. Chega do pior, é hora do melhor. A unção de dominar. Quem me dera, pastor, isso não é para o meu bico, não. Para mim não dá. Deus está te dizendo através da palavra dele. Aqui, meu querido. Deus está te dizendo aqui. Sabe quem você é? Você é um pouquinho menor do que ele. Você entende isso? Diga para o seu irmão, você é um pouquinho menor do que ele. E eu encerro dizendo, 1 Samuel, capítulo de número 2. Você é um pouquinho menor do que ele. Versículo de número 7. Versículo 6. Diz assim a palavra. O Senhor é o que tira a vida e a dá. O Senhor é quem faz descer a sepultura e faz subir. O Senhor empobrece e enriquece. Diga comigo, o Senhor empobrece e enriquece. E diz, abaixa e também exalta. Levanta o pobre do pó e deixa o monturo, exalta o necessitado. Para o fazer assentar-se entre os príncipes
para o fazer herdar o trono de glória. Quem crê que o Senhor tem poder de enriquecer você e os membros da sua igreja, levante a mão. Quem quer tomar posse de tudo isso que eu ministrei, levante a mão. Então fica de pé no seu lugar agora. Se você crê, e se você quer receber tudo isso, eu quero estar orando por você. Vem aqui diante do altar agora, no nome de Jesus. Você quer ser cabeça, vem aqui. Você quer que os seus membros sejam cabeças. Você que quer que os seus membros sejam ramos frutíferos, vem aqui. Você que deseja, você que anseia que os seus membros entendam que eles não são da descendência de cão, aleluia, da descendência daqueles que vão ser escravos, mas eles são da descendência daqueles que são como Sem. Eles podem ter um sapato, mas sabe que com aquele sapato eles poderão ter uma sapataria. Eles podem ter um óculos, mas sabe que com aquele óculos eles poderão ter uma ótica. Vem aqui que eu quero orar por você agora. Eu quero orar por você, querido, que não quer mais saber de fruto caído. Chega mais para cá, Senhor, para os irmãos ali virem também. Mais para cá, sim. Chega mais para lá. Pode bem mais, pode bem mais. Pode vindo para cá, sim, para dar para todo mundo. Pode vindo para cá. Você que não quer, querido, comer fruto caído, fim de feira, brechó, isso não é para você, não. Isso não é para o servo de Deus e filho de Deus, não. É o melhor dessa terra que Deus tem para nos dar. É o batismo de Jeová Jiré. Meu irmão, você que entendeu esses sete princípios, você está entendendo? O dom de adquirir riquezas, plantar, colher e desfrutar. Você está entendendo que isso é bênção de Deus para a nossa vida, sim ou não? Você está entendendo, querido, que você nasceu para tomar a riqueza do ímpio? Se você não tomar, o diabo vai tomar, apóstolo. Se nós não tomarmos a riqueza do ímpio, o diabo toma, minha pastora. Isso é bíblico. Satanás foi lá e falou: Jesus, me dá a riqueza desse fazendeiro aí. Jesus falou: pode levar. Por quê? Isso é bíblico. Eu estou falando de transferência de riqueza, querido. Eu não estou falando de um carro, uma casa, um sítio. Eu estou dizendo que a cidade que você está, tudo que você olhar para ela, ó, Deus vai colocar na sua mão. Você tem fé para receber isso? O que você vê, o que você vê, Deus vai confiar na tua mão. Não dá ouvido para esses profetas do inferno, que diz que a sua cidade é terra que mata profeta, que diz que a sua cidade é cheia de pobre e miserável. Está amarrado. A sua cidade está cheia de crente precisando ouvir uma palavra para se converter de verdade e para entender que eles vão ter o melhor dessa terra. Você está entendendo, querido, o que Deus está te dizendo? Esta outra unção, o menor vai dobrar. Você ter no mínimo o dobro de tudo que você tem. Em outras palavras, a unção da multiplicação entrar no seu patrimônio. A segunda, a unção do negociador entrar na tua vida. Você não precisa ter dinheiro para fazer negócios, não. Eu vou repetir. Jesus deixou bem claro que não precisa ter dinheiro para fazer negócio. Tem que negociar, porque as oportunidades surgem. Você está entendendo? Chega do pior, é hora do melhor. Você está entendendo a unção de dominar céus, terra e mal? Que você vê, tem uma televisão lá, Deus vai te dar aquela televisão. Você vai ter programa lá em nome de Jesus. Tem uma rádio. Os planos de Deus são maiores que os nossos. Eu sonhava em ter um programa de rádio, mas Deus nos deu uma rádio. Você vai sair daqui com uma unção tão violenta que Deus vai fazer por você mais do que você pensa ou mais do que você tem pedido. Segure na mão de quem está do seu lado agora. Feche os seus olhos agora. É a cruzada Jeová Jiré. É a cruzada Jeová Jiré. É a cruzada Jeová Jiré. Até o dia 31 de dezembro, um grande negócio vai ser liberado para você. Feche os seus olhos, vai dando glória. Feche os seus olhos, vai dando aleluia. Abra a tua boca agora. Diga: Jeová Jiré, que todas essas promessas se cumpram na vida deste meu irmão. Se tudo que o pastor pregou possa se tornar realidade na vida dele agora. Abra a tua boca e ora. Só quem crê, diga: Jeová Jiré, o teu batismo já entrou na vida deste meu irmão. Ele não é cauda, ele é cabeça. Ele não é figueira estéril, ele é ramo frutífero. Ele não é da descendência de cão, ele é da descendência de Sem. Ele não vai comer fruto caído, ele vai comer fruto do pé. Ele entendeu que o melhor dessa
dele, é para os membros dele. Abra a tua boca, igreja. Oh, meu Pai, que os teus filhos possam entender, meu Pai, essas sete promessas que correrão atrás deles a partir de hoje e vão alcançá-los no poder do nome de Jesus, no nome do Senhor Jesus, que eles possam entender esse princípio bíblico, ó Pai, que eles vão receber o dom de adquirir riqueza, o mesmo Deus que dá o dom da cura, o mesmo Deus que dá o dom de operação de milagres, que dá o dom da fé, ele também dá o dom de adquirir riqueza. Tudo que essa pessoa colocar a mão vai dar certo, vai para frente, vai prosperar. Recebe, igreja, recebe, igreja, recebe no nome de Jesus, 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 recebe no nome de Jesus. Raba xaraba canta, raba xaraba da basura, raba xaraba dai, ra canta ramana surianda, raba xaraba dai, canturu siriandri canta ramana basara, raba xaraba dai, aleluia. Ei, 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 faça uma roda de três em três aí, faça. Faça uma roda de três em três, faça uma roda de três em três, ou de quatro em quatro, mas não apenas segure na mão, põe a mão no ombro desse ser irmão e agora põe a mão no ombro dele, no nome de Jesus, e agora ministra sobre a vida dele, diga: Pai, essas bênçãos de Jeová Jiré, todas serão verdades na vida dele, lá nos membros dele, lá na cidade dele, ele verá tudo acontecer, ele verá tudo acontecer, ele verá tudo acontecer. Aquela viúva pobre, ela vai ganhar dinheiro no nome de Jesus, ela vai pagar a dívida. Ora, igreja, Deus, nesta hora, Pai, Pai, aviva a tua igreja, aviva a tua igreja, aviva a tua igreja, aviva a tua igreja, aviva todos os pastores, abre a sua mente, abre o seu entendimento, porque a tua igreja está mudando hoje, hoje, hoje. E a tua bênção, Ramai, Terimaico, Terimala sai, o Ramai com piriri, candala mala com piriri cai, Ondalamai com dalamala sai, a manifestação do Deus está aqui, a glória de Deus está aqui, a bênção de Deus, Jeová Jere, está aqui agora. Isso, varando, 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 varando. Essas verdades vão acontecer na tua vida e na vida dos membros da sua igreja. Você é o enviado de Deus para aquela cidade. Você vai mudar a história daquela região. Recebe aí, já. Pegou fogo esse lugar, pegou fogo esse lugar, pegou fogo esse lugar, incendiou, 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 incendiou! Cataraba, xaraba, cantaraba, xaraba, daba, suriando, aramanai, cantaramanaba, suraba, xaraba, daba, suriando, araba, xaraba, dai. Canturiandri, canturi, siriandara, manaba, suraba, xarabadai. É hora de ser cabeça, é hora de ser ramo frutífero, é hora de comer fruto do pé, é hora de ser como sem, é o dom de adquirir riqueza, é plantar, colher e desfrutar, é não ter mais dívida, é tomar riqueza do ímpio, o menor vai dobrar, porque o espírito da multiplicação vai entrar dentro do seu patrimônio, a unção do negociador na tua vida, chega do pior, é hora do melhor, você vai dominar!
Rabacharabacandarabacharabadabasurabacharabadai. Ei, olha aqui para mim, ó. Aleluia, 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 aleluia. Ei, olha aqui para mim, ó. Levante as duas mãos assim. Levante as duas mãos. Credes em Deus, estareis seguros. Crede nos seus profetas e tereis vitória, tereis prosperidade. Até o dia 31 de dezembro, Jeová Jiré vai liberar um grande negócio para você. Você vai fazer esta cruzada na sua igreja. Vai liberar essas palavras proféticas. E o que você sonha, Deus vai entregar na sua mão. E vai entregar nas mãos dos membros da sua igreja. Eles vão receber o batismo de Jeová Jiré. Eles vão receber as sete unções.